species na di Bonairu, nós temos bem mais de Bo Studio Bachi. Abre junto comigo? Maurison Martinez. Maurison Martinez, que nós conversamos com ele um pouco sobre o mundo de bike life. Conta nós um pouco sobre o mundo de bike life. Well, tudo começa com o meu bicycle. Assim, na minha começa, já me estava a jogar X Games, que sei na OP. Então, ainda me há a motivação usar para manejar assim algo mais com o meu bicycle, não disse correr só off hop só. Então, isso é motivar-me como eu começar a praticar. Você pensa em casa um dia? Casa? Sim. Em futuro, sim. Com muito mãe? Seguro, seguro. Ah, ok. Menino, não vai escrever bike life, sim. Sim, sim, então, ainda na minha seguir de sorear me mesmo tem um trick que sei, né? Então, depois do bicycle, me adaptar bem na quadra também. Quadra vira uma ruta um pouco mais fácil, mas ainda tem a parte de bicycle. Se você casa, que dia é o que casa? Se me casa, o que casa, arriba um dia 5 de meio. Interessante, de como? Se minha mãe está assim, a fecha. Uau! Então, eu vou manter tudo como um aniversário hoje. Um aniversário. Ok, então você pensa em divorciar hoje? Não. Se você casa, você casa que meta para divorciar. Eu vou pensar bem. O sí, menino vai escrever um bicycle. Isso aí ajudava para você poder entrar no mundo de matrimônio? Well, sim. Sim? Sim. Uau. Passou, esse é um focus que você me queda, passou, esse é um commitment. Então, se você quer um commitment, isso vai mal. Eu me entendo, você tem um bike life, o matrimônio é bom. Sim. Você quer? Então, tem espaço para divórcio? Se não quita meu bicycle ou meu quadro? Sim. Porta. O que você pensa? Eu gosto comigo. Bueno, você vai correr com o bicycle? Não, quatro, não? Você vai ter quatro? Um bicycle também. Sim. Bicycle também? Sim. O que você vai ter a reação de ENA e ENA? Depois do show, não estava tão maneiro. Isso aqui estava nunca visto. Que amanhã está algo diferente com o qual não se vai normalmente. Ok, ok. Então, por que casa na Corsau agora? Não, na Bora Bora, segundo-me. Quem vai com o Winan? Não sei se tem público para a casa, tá? Oficina. Para a família, não. Vou aqui vídeo. Eu vou aqui. Não sei se tem público, tá? Thank you to those who are listening to our studio, Bashi. Like our página, like. Like and share, guys. What's my telephone rate, right?